Vamos lá então, meus amigos. Nós vamos estudar hoje o Livro dos Espíritos, quarta parte, Esperanças e Consolações. Nós estamos no capítulo 2, Penas e Gozos Futuros. Vamos entrar agora no item número 4, Natureza das Penas e Gozos Futuros, a partir da questão 965. No nosso estudo anterior, nós falamos um pouco sobre a intervenção de Deus nas penas e recompensas, em que nós fizemos uma análise sobre as situações que nós vivemos no nosso dia a dia, imaginando que Deus teria uma personalidade bastante semelhante à nossa, onde ele daria privilégios para alguns, dando a sua recompensa e também punindo os infratores da sua lei. Mas nós entendemos, né, sobre todas as leis, entendemos, né, que temos ali várias leis que regem o universo, as leis físicas, as leis materiais, as leis morais. E aí então nós mesmos somos os arquitetos da nossa vida, né, trazendo ali todos os benefícios de acordo com o trabalho que a gente realiza e também sofrendo as consequências das nossas negligências. E que o mundo espiritual certamente está ao nosso lado, nos dando o apoio, a orientação necessária, mas não tirando de nós a responsabilidade sobre os nossos próprios atos. E conforme Jesus lembrou, né, a cada um segundo as suas obras. Então, foi o que nós estudamos no item número 3. E agora, aqui no item número 4, Natureza das Penas e Gozos Futuros. Ele é um dos capítulos, talvez, que enfrente com maior objetividade essa ideia dogmática que nós trazemos do mundo espiritual, essa ideia que nós aprendemos na nossa vida religiosa de um modo geral, principalmente daqueles que vieram de outras religiões, né? A maioria de nós veio de outras religiões. E aí, então, nessa linha de aprendizado, a gente sempre cria aquela imagem do mundo espiritual, trazendo ali alegorias, trazendo algumas imagens, algumas vezes bastante belas, outras vezes bastante assustadoras, mas a gente sempre procura fazer do mundo espiritual um reflexo daquilo que é o mundo material. Sendo que é exatamente o contrário, né? O nosso mundo material é o reflexo do mundo espiritual, apenas colocando transformando a matéria para se assemelhar com aquilo que nós trazemos do mundo espiritual, né? Como aquela imagem de conforto que nós buscamos, aquela imagem de tranquilidade, de harmonia. Então a gente procura trazer isso para a matéria, né, buscando também esse nosso conforto, só que agora é um conforto mais voltado para o mundo material, né, para nós, para as nossas necessidades materiais. E quando eu estava dando uma passada de olhos aqui nesse nosso estudo para a gente poder fazer, me vieram algumas imagens na cabeça, algumas lembranças, né? Vocês sabem que na época em que eu participava da Igreja Metodista, isso já há mais de 20 anos. Havia, né, aquele momento nos cultos onde nós cantávamos as músicas, onde tinha aquele momento de louvor, como há nas igrejas, como há em todo lugar, né, até mesmo dentro das reuniões doutrinárias, né, onde há aquelas músicas, o momento de prece. Então também são esses momentos de louvor. E algumas músicas me vieram à mente, algumas letras me vieram à mente, para tentar traduzir o nosso sentimento direcionado a Deus, direcionado ao mundo espiritual, a Jesus, aos anjos, seja lá quem for, né? Então, tanto na Igreja Católica, como eu estudei na Igreja Católica, estudei num colégio católico, então era natural que nós tivéssemos ali aquela doutrinação católica também, participação de missas e tudo mais. Depois na Igreja Metodista era mais ou menos a mesma linha. Mudava um pouquinho assim o tipo de música, um pouco avançou um pouco no tempo, mas no fim a essência acabava sendo a mesma.
E é normalmente as letras dessas canções que faz parte, né, na verdade, elas fazem parte de uma evangelização. Elas trazem sempre aquela ideia de Jesus com uma face dourada, Deus sentado num trono, palácios, ruas de cristal, ruas douradas, pedras preciosas. São expressões que são utilizadas para poder tentar retratar aquilo que nós imaginamos do que é esse paraíso que foi construído na nossa mente, né, com relação a aqueles três ambientes diferentes, né, onde nós nos encontraremos no mundo espiritual de acordo com a nossa afinidade. Isso para a Igreja Católica, né, o céu, o inferno e também o purgatório, que é aquela fase intermediária de espera, onde nós aguardaremos o juízo final. E para os evangélicos, o céu e o inferno apenas, né? E a gente ficaria simplesmente aguardando aquele momento do juízo final. E todos nós, obviamente, esperamos chegar nessa região paradisíaca. E aí então nós nos perguntamos, né? Como seria exatamente essa região paradisíaca? O que teria nesse paraíso? Tem uma frase de uma música que eu peguei agora de manhã. Uma música gospel, né, dessas que a gente ouve bastante agora na televisão, né, nos festivais que eles costumam transmitir pela televisão. E tem uma música chamada A Face Dourada de Jesus, de Nani Azevedo. E uma das estrofes diz o seguinte, né, que a face dourada de Jesus verei, com a igreja amada no céu estarei, na mansão dourada, e nos vou cantar a Jesus, minha luz, que me quis salvar. Então a gente vê assim que a imagem que nós construímos do mundo espiritual está muito relacionada com esses contos de fada, né? É? Ah, esse amigo, legal, né? Então assim, o tipo de letra, na verdade, retrata a expectativa que nós temos do mundo espiritual, né? Ao mesmo tempo que temos uma outra música, por exemplo, uma música pentecostal, de uma igreja pentecostal, um trecho diz assim para nós, né? Com a voz que Deus me deu, faço essa declaração. Sou livre para viver, morrer, cantar essa canção. O peso da minha alma já não existe mais. Jesus tirou de mim, humilhando Satanás. Nada mais me prende, sou agora vencedor. Por mais que o diabo lute, já não tenho mais temor. Nada me detém, pois tenho Cristo em meu favor. Ouça, Satanás, eu vou voar com meu Senhor. Voar no céu com Cristo eu vou. Com anjos e irmãos, para sempre estar com o Senhor e adorar o Cordeiro de Deus, o Leão de Judá, o Senhor que reina. Então a gente vê assim as letras, né, que retratam o mundo espiritual e aquilo que nós viveremos no mundo espiritual, é mais ou menos aquilo que nós aprendemos no decorrer da nossa vida religiosa, principalmente dentro dessas religiões tradicionais. Mas aí então, Kardec, quando ele teve contato com os espíritos, e foi, sem dúvida nenhuma, algo bastante surpreendente para ele na época, né? Isso a gente especula naturalmente, porque quando ele começou a ter contato com o mundo espiritual, ele começou, imagino, a entrar em choque com a própria lição ou com a própria crença que ele abraçava. Ele era de família católica e, tendo estudado com Pestalozzi numa doutrina protestante, uma doutrina evangélica, ele também trazia essa mesma imagem do mundo espiritual, do céu, do inferno, mesmo que ele não concordasse, né? Talvez a gente imagina que o raciocínio dele já estava muito mais à frente do tempo dele, porque ele já trazia toda essa esse preparo para desenvolver essa filosofia, essa nova filosofia, essa nova doutrina que surgiria para trazer o esclarecimento maior para nós do mundo espiritual. Então ele podia ouvir falar do céu, do inferno, né? De repente ele não se conformava muito, aceitava aquilo por aceitar, participava dos cultos, das missas que ele frequentava, mas era sempre por uma questão de educação religiosa, mas não aceitava, né, plenamente a forma como as coisas eram transmitidas. E aí então, quando ele teve contato com os espíritos, a partir do momento em que ele começou a analisar e estudar as mesas girantes, ele começou a ouvir tudo aquilo que os espíritos tinham para falar. E aí começou a confirmar ou reforçar
aquele argumento contrário que ele deveria apresentar para não aceitar com tanta facilidade assim sobre o inferno, sobre o céu, sobre o paraíso, sobre o purgatório. E aí cada espírito começou a contar para ele sobre as suas próprias experiências, a forma como eles viviam, onde eles viviam, né? Nem tudo foi passado para nós do modo como nós gostaríamos, mas porque muitas informações ficaram restritas apenas a Kardec, assim como nós temos Chico Xavier, Divaldo Franco, o próprio Kardec, receberam informações do mundo espiritual dentro do seu ambiente íntimo, ambiente familiar, e de repente deram aquela sussurrada, né? Olha, isso aqui você não pode contar para ninguém ainda. Isso aqui é muito cedo para você revelar. Então muita coisa deve ter sido transmitida ali que ele acabou segurando com ele. Mas os espíritos faziam seus relatos, a forma como eles viviam. E aí Kardec começou a construir um novo modo de pensar sobre o mundo espiritual. É por isso nesse item, no item 4, a natureza das penas e dos gozos futuros, quer dizer, em que consistem essas penas e esses gozos futuros? O que que vai acontecer conosco no mundo espiritual? Quer dizer, esse futuro espiritual para nós, qual é exatamente a sua realidade? E aí, então ele trouxe para nós aqui várias questões abordando esse assunto e a gente vai se aprofundando um pouco mais aqui. Mas é interessante, um dia que vocês tiverem oportunidade, façam uma consulta sobre letras de músicas gospel e também letras de hinos católicos e comecem a analisar aquilo que eles projetam para o futuro espiritual dentro da educação que eles receberam. A gente não faz crítica porque você reflete aquilo que você aprendeu. Durante muito tempo, nós também transmitíamos aquela ideia que foi passada para nós. Quer dizer, a partir do momento que você não tem ideia de nada que exista em algum local, qualquer informação que é passada para você, você já começa a criar uma expectativa, né? Começa a criar uma imagem. Imaginar, por exemplo, assim, será que existe vida em outro planeta? Bom, se existir vida em outro planeta, deve ser assim, deve ser daquele jeito, daquele outro. Então, como nós não temos nada, nenhuma imagem de referência, qualquer informação que chega, mesmo que seja equivocada, já começa a nos estimular a criar uma imagem em cima desse pensamento, né? A Vânia colocou para nós ali, né? http://letras.mus.br/nani-azevedo, né? Nani Azevedo, que é um compositor e cantor de música gospel. Então tem todas as letras, né, que ele compôs ali, dá para vocês terem uma ideia de como é a visão da doutrina que ele abraça, né? Bom dia, pessoal que chegou. Então, 965, diante dessa realidade que nós vimos agora, Kardec então faz a pergunta aos espíritos: as penas e os gozos da alma após a morte têm alguma coisa de material? Lembrando que quando eu li para vocês esse trechinho, exatamente da letra dessa música Face Adorada de Jesus, eu falei dourada, mas não é adorada, né? A Face Adorada de Jesus falava sobre a mansão dourada, falava sobre que a igreja estaria no céu. Então a gente pensa assim: existe algo de material nas conquistas positivas ou nos sofrimentos dos espíritos? Respondem eles para nós: não podem ser materiais, desde que a alma não é matéria. O próprio bom senso o diz. Essas penas e esses gozos nada têm de carnal, e por isso mesmo são mil vezes mais vivos do que os da terra. O espírito, uma vez desprendido, é mais impressionável. A matéria não lhe oferece, não mais lhe oferece, lhe enfraquece as sensações. Aí remete, ele faz uma referência para nós, né, das sensações dos espíritos. Mas o interessante é que quando a gente fala sobre o mundo espiritual, nós temos essas informações que chegam para nós, como por exemplo, sobre as sociedades que foram estabelecidas no mundo espiritual, as sociedades organizadas, as cidades no mundo espiritual. Então essas estruturas que chegam para nós, não apenas desses livros, mas das próprias consultas que nós já tivemos a oportunidade de fazer aos espíritos, de perguntar, por exemplo, né, como é a vida desses espíritos, onde eles vivem. Cada um traz um relato de um local onde eles vivem. Então é um local, né, de uma matéria diferente da nossa, mas mantendo ainda assim essa mesma estrutura.
Mas o interessante é que quando se fala em sofrimento, em penas e gozos, as penas principalmente, né, aquilo que vai nos proporcionar um castigo, de acordo com o tipo de vida que nós tivemos, traz uma referência, por exemplo, a uma declaração recente do Papa Bento XVI, quando fala, perguntaram para ele sobre o inferno, o que que ele pensa do inferno, já que João Paulo II tinha dito que o inferno ele era um estado de espírito e não uma região geográfica no mundo espiritual. E a resposta de João Paulo II foi de Bento XVI foi exatamente o contrário daquilo que João Paulo II falou. Ele disse que o inferno é material e as almas que estão lá estão sofrendo os castigos pertinentes àquele ambiente. Então, começamos a construir isso tudo. O fogo do inferno, o tridente que os demônios espetam as pessoas, e isso fica por toda a eternidade. Alguns já chegaram a levantar, por exemplo, que o inferno não precisaria ser necessariamente de fogo e enxofre, ele poderia ser um inferno gelado. O que não seria, seria um sofrimento diferente, mas não menos intenso. Mas o inferno é o inferno. E o mesmo castigo que nós imaginamos para as almas é o tipo de castigo que nós imaginamos aqui hoje, no nosso corpo material. Então a sensação seria a mesma. Porque a gente não consegue conceber ainda como é a vivência de um espírito ou de um ser espiritual liberto da matéria. A gente tenta imaginar, a gente tenta criar essa imagem, né? Porque eu falo assim, como é viver como espírito? Você não sabe como é viver como espírito porque você não consegue ainda se lembrar, você não consegue se projetar, pelo menos é o que acontece com a maioria de nós, para viver como espírito liberto da matéria. Seria mais ou menos dizer assim, como é que é? Como é que seria viver como um peixe? Como é que seria viver como uma ave? A gente tentaria, né, através da nossa imaginação, da nossa criatividade, criar uma situação onde a gente pudesse tentar experimentar esse tipo de sensação. Mas ainda assim está muito distante da realidade, porque nós não conseguimos experimentar isso na prática. É apenas uma imagem, uma ideia, né, que a gente acaba elaborando. Então, aqui nesse caso, quando se fala sobre sofrimento e quando se fala sobre os prazeres que o mundo espiritual pode oferecer, é natural que a gente faça essa relação do mundo espiritual com o mundo material, de acordo com as sensações que nós sentimos aqui no mundo material. Se eu falo, por exemplo, da felicidade, eu penso, a felicidade para mim é ficar sentado numa poltrona confortável, à beira de uma piscina, ou então deitado de uma rede, numa praia, embaixo de um coqueiro, de preferência que não tenha coco em cima, naturalmente, né? Mas embaixo de um coqueiro, tomando um pouco de sombra, aquela água de coco fresquinha, né, aquela brisa no rosto, bem agradável e tudo mais. Então isso é para nós, né, isso para mim é um tipo de prazer. Então eu fico imaginando, e no mundo espiritual? Aí como a gente fica pensando sempre quando a gente fala sobre a realeza, quando a gente fala sobre a monarquia, quando a gente fala sobre esse mundo místico, né, o mundo medieval que é tão instigante para nós, quando a gente fala, por exemplo, de Jesus, a gente pensa num grande palácio de cristal, e em frente nós temos ali ruas forradas de ouro. E isso para nós também ali não apenas a riqueza, mas também é uma forma de prazer. Então a gente imagina que Jesus está sentado num trono dourado, num palácio de cristal. E nós, por sermos seguidores dele, viveremos esse tipo de prazer, né? Como se fosse aqueles palácios de contos de fada, né, Tiene? Nada daqueles dos mais deslumbrantes que nós podemos imaginar na nossa mente, e aí então nós vamos até lá viver aquela contemplação, desfrutar de cada momento, né, de ficar cantando hinos de louvor, né, Wagner? E aqueles hinos de louvor a gente canta a primeira vez, a segunda vez, a terceira vez, na quarta a gente fala de novo, eu vou ter que cantar isso. Aí começa realmente vir o tédio. Mas a gente pensa assim que a imagem que se tem, a imagem que é transmitida por essas religiões, né, que são as tradicionais do nosso mundo, é que ali o tempo para. E ali nós simplesmente paramos de pensar. A gente simplesmente vive aquele estado contemplativo definitivo. E para nós é difícil a gente pensar, beleza? É difícil a gente imaginar como seria isso, de você ficar parado no tempo, vivendo aquela condição para todo sempre.
Exatamente. E para nós que temos essa visão diferente do mundo espiritual, essa imagem acaba sendo muito mais tediosa porque nós conhecemos a dinâmica desse plano invisível. A gente sabe a quantidade de tarefas que se desenvolvem, nós sabemos a quantidade de espíritos que são mobilizados, a quantidade de problemas que tem para resolver, a quantidade de almas sofredoras que precisam ser assistidas. Então, quando a gente observa esse cenário por essa visão que é transmitida para nós pelos espíritos, e a gente faz uma comparação para aquilo que seria uma vida contemplativa no mundo espiritual, a gente não consegue suportar. Mas para aqueles que não têm essa visão que nós temos, se você perguntar para alguém de uma dessas duas religiões que são as mais atuantes aqui no Brasil, e você falar sobre o mundo espiritual, você não tem referência nenhuma, além daquela que é transmitida, por exemplo, pelos livros religiosos que eles costumam estudar. Então é natural que eles falem assim: não, quando eu for para o mundo espiritual, eu vou ficar lá contemplando Deus naquele palácio de cristal. Mas você não pensa em trabalhar? Eu não preciso trabalhar porque eu estou salvo, eu estou ali contemplando. Mas e aquelas pessoas que ficaram para trás? Elas ficaram porque elas não seguiram. Então, ou seja, cada um com o seu problema. Por isso, então, a gente tem essa. Em cada situação, a gente constrói uma imagem diferente. Assim como nós temos, por exemplo, no hinduísmo, no, no, na, nas, na religião muçulmana, no islamismo, aquela situação de que o homem, quando vai para o paraíso, vai encontrar sete virgens naquele palácio nababesco, né, que chegam para nós dos contos de fadas. É uma forma de prazer, quer dizer, o prazer da sexualidade, porque afinal de contas, para ter sete virgens ali, alguma coisa vai acontecer de prazer para o homem, né? Então, ele vai sentir o prazer da carne, ele vai sentir o conforto da matéria, viver num palácio com aquelas almofadas de couro, com pena com penas de ganso, aquela comida deliciosa, aquele prazer da sexualidade, o prazer da riqueza. Isso é para nós uma referência de paraíso na Terra. Porque, infelizmente, nós estamos ainda ligados à matéria. Então, dificilmente a gente vai conseguir projetar nossa mente para o mundo espiritual sem vivermos essa experiência do espírito, sem termos essa ideia do que seja o espírito, né? E como a Sandra lembrou, a própria ideia do Vaticano, por exemplo, daquele palácio da Catedral de São Pedro, por exemplo, é uma referência do que seria o paraíso. Aquelas grandes pilastras, as decorações, os afrescos que são desenhados, né, tudo folhado a ouro, aquelas roupas suntuosas, é exatamente aquilo que é transmitido para nós. Essa mesma riqueza do mundo material se reflete na majestade espiritual. Então, como os espíritos colocaram para nós que toda a felicidade, tanto a felicidade como o sofrimento, ela não é algo ligado à matéria. Ela é algo ligado ao espírito. E por isso que nós falamos hoje que nós não podemos, nós já estudamos bastante sobre isso, né? Bom dia, pessoal que chegou. Nós não podemos fazer essa confusão de imaginar, por exemplo, que a felicidade que nós buscamos aqui na Terra não é a felicidade da matéria, porque na verdade a matéria nos proporciona conforto. O dinheiro nos traz conforto, nos traz tranquilidade. Uma casa confortável nos traz conforto, segurança e tranquilidade. Um carro novo, um carro bem confortável, também diz respeito à praticidade, às facilidades que a vida pode nos oferecer. Bom dia, Carmen. Beijo para você, querida. Saudades também. E aí, então, quando a gente fala sobre essa questão da felicidade terrena, na verdade nós falamos sobre conforto terreno. E como nós ainda estamos ligados à matéria, o conforto é aquilo que nos toca. Aquela comida que é uma comida que nos agrada no paladar, que não engorda, que não entope as veias, que nos provoca nenhum tipo de doença, isso é paraíso. Então, na verdade, o que os espíritos colocam para nós é que, como nós não somos matéria, nós não temos a necessidade do alimento orgânico, nós não temos a necessidade do conforto orgânico, significa então que o sofrimento e a felicidade, ele é de uma outra natureza. Ele é de uma natureza íntima, que para nós, mesmo que a gente fale sobre natureza íntima, que a felicidade do espírito, aquela coisa toda, a gente está falando tudo de especulação. Exatamente porque, por vivermos no mundo de provas e expiações, essa ideia do conforto, da felicidade espiritual, é algo que ainda está distante da nossa realidade.
Nós podemos viver uma felicidade, por exemplo, um exemplo de felicidade, a gente encontrar com uma pessoa que a gente gosta muito e dar aquele abraço caloroso e tudo mais. Esse é uma pálida ideia do que seria essa felicidade do espírito. Da gente poder chorar de alegria quando a gente tem ali alguma coisa que a gente consegue realizar. Quando alguém da nossa família consegue conquistar alguma coisa, a gente se sente feliz por ela. Esse tipo de felicidade é o mais próximo, ainda que seja de uma forma muito pálida, exatamente porque a conquista das pessoas ainda está ligada à matéria, né? Então, é uma forma muito pálida da gente expressar o que significaria essa felicidade do espírito. E ao mesmo tempo, quando a gente fala sobre as penas, os castigos do espírito, nós podemos imaginar também quando a gente vive aqui. Quando a gente tem uma culpa que nos oprime, quando a gente tem assim um medo que está ali nos amarrando a uma situação, quando a gente sofre por uma circunstância da nossa família, da nossa vida pessoal, da nossa vida familiar, da nossa vida profissional, aquele tormento que a gente não consegue dormir direito, que vem ali aquelas psicopatologias, né, como o estresse, o pânico, a depressão. Tudo isso para nós mostra esse tormento que o espírito pode viver. Então, isso no mundo espiritual também continua, porque, como eu falei para vocês, muitas vezes a gente pensa assim, né? É um caso, por exemplo, do suicídio. Vamos pegar um desse exemplo que ele é bastante prático da gente lidar com ele, porque as pessoas vivem uma situação de dificuldade aqui no nosso mundo, e aí então chega uma hora que, tomadas pelo desespero, tomadas pelo desequilíbrio, elas acabam optando por essa fuga pela porta do fundo. Que infelizmente é uma fuga bastante trágica. O indivíduo vai então para o mundo espiritual, e dentro do espiritismo a gente tem essa tendência a falar do suicídio como sendo que o espírito vai continuar preso no seu corpo em decomposição, porque ele vai sentir todos os reflexos, porque ele não tem merecimento para ser socorrido por outras entidades, por outros espíritos amigos, porque ele tem que passar por essa fase de tortura e tudo mais. Mas aquilo que eu já falei para vocês outras vezes, a gente se esquece. Que as mesmas aflições que o espírito tinha aqui no mundo material, e foram essas aflições que o levaram a essa situação, a essa opção pelo suicídio, essas mesmas aflições continuam com ele, porque não é algo que ele deixa para trás. Se um indivíduo passa, né, um dia proibido, se um indivíduo passa por um processo depressivo, por exemplo, o espírito continuará como depressivo. Aliás, nós temos espíritos que gostariam de continuar morrendo no mundo espiritual, simplesmente para deixar de existir. Eles perderam a vontade de existir com tamanha intensidade que até mesmo no mundo espiritual eles desejam sumir, desaparecer. Porque essa ideia do suicídio é exatamente apagar a sua existência. E no mundo espiritual, não conseguindo, percebendo que estão vivos, continuam desejando desaparecer. Aqueles espíritos que têm medos, aqueles desespíritos que vivem grandes culpas. Eles chegam no mundo espiritual com as mesmas culpas, com o mesmo desespero, só que intensificado pelas sensações que refletem sobre ele, as sensações do seu corpo físico, da sua fuga, além do problema que ele já trazia. Então, se ele sofria esse tormento moral aqui no mundo material, no mundo espiritual ele vai sofrer o tormento moral agravado pela nova condição. O Wagner colocou, né, tem uma comunicação do livro Céu e Inferno que estava vivendo num tédio há muito tempo, porque quando encarnado ele não fez nada, viveu na ociosidade. E assim foi para o mundo espiritual, sem vontade de fazer nada. E eu lembro dessa passagem, Wagner, e inclusive Kardec, se não me engano, ele até conversou com São Luís sobre essa questão, e aí teve aquela passagem que São Luís falou o seguinte, que esses espíritos são muito mais difíceis de serem mobilizados do que um espírito revoltado. Aí ficou aquela história, mas por quê? Porque o espírito revoltado, apesar dele focar, né, naquela situação que provocou o sofrimento dele, que deixou ele naquela condição de rebeldia, de querer destruir, de querer se vingar, existe uma energia muito grande dentro dele, só que voltada para a destruição. E é muito mais fácil você reverter esse polo. Dele pegar essa energia focada para destruição e pegar essa mesma energia e focar para construção, para produtividade, é muito mais fácil do que você mobilizar um espírito sem vontade de fazer nada. Porque basta que você convença aquele espírito que ele tem que mudar a direção, trazendo bons argumentos, que ele fala, realmente, eu não posso fazer isso, vou fazer outra coisa. E ele começa então a trabalhar dinamicamente, igual o vento, né?
O vento ele pode ser produtivo ou pode ser destrutivo, depende da intensidade e da forma como ele age. E depende também do nosso ponto de vista, porque nós vemos como destruição, a natureza vê como transformação. Só que infelizmente a gente está no meio, né? Como diz aquela frase, né? Na luta entre a onda e o rochedo, né? Quem sofrem são as ostras, né? Que estão presas na pedra. Então é mais ou menos assim: enquanto o vento e a terra estão resolvendo ali as suas questões de ajuste, nós estamos no meio da situação. Quer dizer, somos nós o intruso da questão, né? Então, assim, mostra exatamente isso. Quer dizer, essa mesma, o estado de espírito que o indivíduo tem aqui hoje, os seus interesses, a sua vontade, a sua disposição, os seus sentimentos, a sua paz de a sua tranquilidade de consciência, ou os seus tormentos conscienciais, acompanham ele também. Vai com Deus, Gilda, bom dia. Acompanham ele também no mundo espiritual. Então, isso pode ter como referência para nós aquilo que nós vivemos hoje. A felicidade da amizade, a felicidade do amor, a felicidade da vontade de trabalhar, da vontade de produzir, essa mesma felicidade é a felicidade do espírito que nós estamos desenvolvendo em nós. Só que, infelizmente, entre você pensar assim, a felicidade do espírito e um sofrimento do corpo físico por uma doença que você tem, de um desemprego que você sofre, que começa a te afetar materialmente por falta de recursos, esses estímulos materiais acabam sendo muito mais intensos do que o estímulo do espírito. É por isso que nós focamos muito mais o sofrimento na matéria e a felicidade na matéria do que no espírito. Mas a partir do momento que a gente começa a aprender sobre a renúncia, sobre viver realmente com aquilo que nós precisamos para viver e não mais do que aquilo, sem alimentar as nossas ambições, o nosso orgulho, a nossa vaidade, os nossos vícios, quando a gente conseguir dominar essas nossas fraquezas, a gente vai conseguir parar e pensar assim: nossa, mas por que que eu estava sofrendo tanto? Que na verdade esses tormentos morais que nós criamos são por causa da nossa imaturidade, por vermos o mundo por uma perspectiva ainda limitada no nosso mundo físico. A gente não conseguiu ampliar a nossa visão para o mundo espiritual. Na questão 966, 966, Kardec pergunta: por que que o homem faz ideias tão grosseiras e absurdas das penas e gozos da vida futura? Aquilo que nós pensamos agora, né? Sobre as letras das músicas, sobre as histórias. Quando nós pegamos, por exemplo, a Divina Comédia, escrita por Dante Alighieri, conta ali, traz para nós um relato de uma viagem que ele fez sobre o céu, o inferno e o purgatório, né? Ou seja, ou melhor, do inferno, do purgatório, depois do paraíso, né? Que é o último degrau, e ele vai falando sobre a natureza dos sofrimentos que cada um vai vivendo, de cada indivíduo, né? Da forma como ele vive no mundo material, é o reflexo do que ele vai ter no mundo espiritual. Aí mostra então vários tipos de sofrimento. E a Divina Comédia talvez tenha sido o livro que mais influencia o pensamento das religiões tradicionais sobre a realidade do mundo espiritual. Mas simplesmente voltada para aquilo que a matéria traz para nós. O modo como o inferno é, o modo como o céu é, o paraíso acaba sendo também, mais uma vez trazendo, né, aqueles elementos materiais de palácios, de fogo, que vai consumir as almas por toda a eternidade. Então a gente pensa no espírito como sendo um elemento imaterial, mas que sofre as consequências de um elemento material, que é o fogo, né, que na verdade é uma reação química. Então, nós temos ali aquele contraste entre mundo espiritual, mundo material, mas como não se estuda isso com mais propriedade, para nós, por exemplo, da doutrina, a gente tem essa possibilidade de fazer um estudo mais científico, né, com uma metodologia científica sobre o que é o espírito, do que ele é feito, de onde ele vem, como ele se desenvolve, qual é exatamente a sua realidade, e a gente começa a fazer uma comparação com aquilo que é a matéria que nós vemos hoje, a matéria sólida. E essa matéria fluídica que existe no mundo espiritual, e a gente começa a perceber que são dois elementos completamente diferentes. Então nós temos essa possibilidade, mas nas religiões tradicionais não existe isso. Simplesmente fala: a alma vai para o inferno, ponto. Mas o que é a alma? O que vem a ser esse inferno? Qual é a relação da alma imaterial com esse inferno material que eles colocam? Tanto que eles dizem, né, que o inferno se encontra no centro do nosso planeta. E por ser no centro do nosso planeta, consequentemente é um inferno material.
Mas a alma é imaterial. Mas ninguém nunca perguntou sobre isso, porque não se tem esse tipo de estudo, não se tem esse tipo de argumentação. É simplesmente aceitar que o que a alma vai para o inferno, pronto. Não se fala mais nisso. Wagner colocou, mas as pessoas se prendem apenas no inferno, né? E ele escreveu sobre o céu e o purgatório também. É porque é aquilo que mais nos toca, né? Aquilo que mais provoca medo. Mas a gente vê, no caso, por exemplo, dessas músicas gospel, né? A música gospel que a gente analisou, elas desafiam, por exemplo, as forças do mal, contemplando o paraíso. Então, todas as músicas falam que você vai ser um vencedor, que você vai ser o seguidor de Jesus, que você vai alcançar o céu, que você vai viver no palácio, aquela coisa toda, né? Então, cada, né, as poesias, as músicas, as histórias que são contadas sempre mostram o um homem no mundo espiritual dentro dessa perspectiva. Né? Então aqui para nós, né, o Brás colocou, né, foi preciso a vinda do iluminismo para ver junto essas verdades na Terra. O iluminismo ele foi um divisor de águas, né, de separar o misticismo religioso do pensamento científico. Mas mesmo assim, naquela época, o iluminismo não foi perfeito, porque ele trouxe uma ruptura do homem com a sua vida espiritual que não poderia acontecer, quer dizer, deveria acontecer pelo fato de haver essa ligação equivocada, mas o homem não podia perder esse contato com sua realidade espiritual. E o iluminismo fez isso. Alguns iluministas continuavam sendo religiosos, mas de um modo geral, os homens disseram assim, né, saiu daquela fase do teocentrismo, né, onde Deus era o centro do universo, naquele pensamento daquela época. A gente lembra as fases, né, da humanidade, né? Primeiro o antropocentrismo, onde o homem era o centro do universo na época da cultura greco-romana. Tanto a gente percebe pelas artes, né? Aquelas estátuas, aquelas esculturas que mostram homens e mulheres esculpidos em pedra, isso mostra a contemplação do homem pelo próprio homem. Mas aí depois chegou aquela fase quando o cristianismo começou a se tornar mais intenso no mundo ocidental, o homem começou a dizer que já não era ele que deveria ser valorizado, mas era Deus. Aí veio o teocentrismo, Deus como sendo o centro do universo. Depois de um tempo, o homem começou também a valorizar a ele mesmo, mas ele valorizava a si mesmo como sendo criaturas divinas. Então ele começou a entrar no teocentrismo, aliás, no antropocentrismo, mas assim, eu sou homem, vamos valorizar o homem como criatura divina. E depois ele começou, quando veio essa questão do iluminismo, a fase do iluminismo, do positivismo, ele teve uma ruptura geral. Ele falou assim: quer saber? Deus não tem nada a ver com isso. Essa história de espírito é tudo de religião. Agora o que vale é a ciência, o que vale é o conhecimento. E é a ciência que vai trazer todas as respostas. Só que a ciência materialista, a ciência voltada para o mundo material, traz respostas do mundo material. Ontem eu ouvia uma entrevista do astrônomo Marcelo Gleiser, né, que é brasileiro, que tem doutorado nos Estados Unidos, é professor de astronomia nos Estados Unidos, né, que seria assim um grande educador da ciência astronômica agora no Brasil principalmente e também nos Estados Unidos, né, fazendo programas de televisão e tudo mais. E, aliás, muito didático também. E eu ouvi uma entrevista dele, né, uma entrevista dele ao Roberto Dávila, né, que é um grande entrevistador aqui do Brasil. E ele falava um pouco sobre a visão científica dele. Né? E ele falava assim: não, o homem já não. A ideia de Deus, ela é muito confortável, porque qualquer coisa que você não tem resposta, você fala que é mistério de Deus. Só que na época das caravelas, por exemplo, na Idade Média, no século XVI, das grandes navegações, nós tínhamos ali que a Terra era o centro do universo. A Terra sendo o centro do universo, então era a crença que se tinha. Tinha as camadas. Né, do universo, que o próprio Galileu tinha feito isso também, parecia assim uma cebola, né, com várias camadas, e que o cosmo, de modo geral, era uma criação divina e que Deus tomava conta. Passados 500 anos, um pouco mais de 500 anos, nós temos hoje explicações de desvendar que esse mundo que vivia, que se acreditava na época, esse mundo já se transformou. E esse mundo transformado foi a ciência que fez com que eles descobrissem. De pegar, por exemplo, telescópios e encontrar as galáxias, de entender o funcionamento dos astros, de entender a gravidade.
Né? Newton trouxe essa proposta, né? Newton tinha essa visão limitada do mundo e a ciência conseguiu desvendar. Vai com Deus, Cláudio, bom dia, beijos. E aí, então, a ciência conseguiu desvendar. Então, a ciência hoje, a partir dessa questão da visão positivista, sempre trouxe para nós assim: olha, não coloca Deus nas coisas. Se você não sabe alguma coisa, fala que não sabe. Não fala que é Deus que fez, porque com o passar do tempo as coisas vão se modificando, porque a ciência vai descobrindo coisas novas. Ele mesmo falava, trazia suas dúvidas pessoais, daí quando ele colocava assim: olha, eu não sei como as coisas começaram. Não sei como é que o mundo começou. Eu sei que o que a gente analisa é que o mundo tem 13 bilhões de anos, que o nosso planeta tem 4,5 bilhões de anos. Não sei como a vida começou. Então fica: não sei, não sei, não sei. Mas é sempre assim: eu não sei com relação à matéria. Mas e o mundo espiritual? O mundo espiritual simplesmente não é levado em conta pela ciência. Mas será que um cientista nunca pensou o que acontece depois da vida, a vida depois da morte? Eles falam assim: não, não, não quero saber disso porque isso aí diz respeito à religião. E a ciência, por essa ruptura que teve com a religião na época do iluminismo, na época do positivismo, criou essa antipatia, criou essa disputa entre as duas, entre essas duas visões, né, do mundo, a visão espiritual e a visão científica. E a doutrina veio exatamente como sendo um elo para unificar essas duas partes da corrente que se romperam. A religião, fazendo com que o homem se eleve espiritualmente, mas sem os seus dogmas, sem as suas fantasias, sem as suas limitações, e a ciência, com a sua razão, que esqueceu de olhar para o indivíduo como ser espiritual. E como tendo também uma força superior que rege o universo, essa força que a gente não conhece. Mas que ela depende do quê? De uma crença. E por depender de crença, a ciência não se envolve, porque a ciência não tem crenças. A ciência analisa fatos. Os cientistas têm as suas crenças pessoais, mas a ciência se baseia em fatos. E o Espiritismo veio para cá, então, através de uma metodologia científica, trazer, se aproximar um pouco mais essas duas partes, nessas duas partes que compõem o homem, para poderem pensar junto de novo. A ciência com a sua razão e a religião com a sua visão espiritual. Mas infelizmente ainda nós estamos nesse rompimento, né? Tá, beleza, né? Então a ciência acabou se afastando da religião, mas não valorizando um elemento que é essencial, né? Mas ao mesmo tempo as religiões continuaram ainda alimentando a visão do homem. Então nós temos ainda, nós vivemos em meio a essa disputa, essa rixa que existe entre a religião e a ciência. Ah, deixa eu ver, o Brás colocou, né? Vai ser preciso de arrebentar mais ainda o átomo para chegar lá, né? Mas nem isso, viu, Brás? Porque o átomo diz respeito apenas à matéria, né? A ciência não tem a preocupação de explorar, por exemplo, a questão do espírito, né? Quando começaram, né? Quando começava, vai com Deus, filhinho. Quando começarmos a explorar um pouco mais a mediunidade, começarmos a explorar um pouco mais as experiências espirituais que são relatadas, tanto com desdobramentos, com viagens astrais, com experiências de quase morte. Quando começarmos a analisar isso cientificamente, aí sim a gente vai começar a desvendar novos campos. Por isso, ontem mesmo eu cheguei a postar para vocês lá no Facebook, para quem me segue, né, para quem me tem lá no meu, está incluído no meu círculo lá de amigos. Recebeu essa mensagem, né? Ontem passava num programa na parte da tarde, eu estava trabalhando, tá, minha mãe chegou e falou: coloca nesse canal. Aí quando eu pus lá, tinha um médium, né? O médium Lívio, que ele é um médium de psicografia, de cura e também de psicopictografia. E ele estava fazendo exatamente ali aquelas pinturas mediúnicas na televisão. Então, ao mesmo tempo que nós temos as pinturas mediúnicas, como nós temos as cirurgias espirituais, aquelas que cortam, que injetam substâncias, que fazem isso, que fazem aquilo e tudo mais, essas duas situações que aparecem na televisão, são exatamente para poder instigar o homem a pensar: como é que aquilo é possível? Como é que aquilo pode acontecer? Aí sim a gente vai começar, mas vamos então tentar analisar se isso é verdadeiro ou se não é. Se é só uma criação, se é só uma fantasia, ou se isso é uma realidade. Então, por isso que ainda existem esses fenômenos físicos, né? Esses fenômenos materiais que nos sensibilizam, para chamar nossa atenção. Mas mesmo assim dá a impressão de que os espíritos estão falando sozinhos, porque a ciência ainda não se preocupou em analisar isso de fato.
e alguns cientistas que se preocupam em fazer essa análise são discriminados pelos próprios pares. Como já aconteceu, por exemplo, né, a gente lembra, né, o Dr. Alexandre Moreira Almeida, que é psiquiatra lá de Juiz de Fora, que trabalha lá no Centro de Psiquiatria da Universidade Federal daquela cidade, junto com outros cientistas, também profissionais da área de saúde e tudo mais, estão fazendo pesquisa sobre experiência de quase-morte. E eles começaram a ser criticados por outros psiquiatras também. Como é que um psiquiatra pode perder tempo estudando essas bobagens? Mais ou menos nesses termos. Então, quer dizer, quando um cientista se volta para esse tipo de estudo, ele acaba sofrendo as consequências dos próprios colegas, né? Mas a religião hoje é muito presente na vida das pessoas e dá a impressão de que cada vez mais elas estão mais intensas, mais presentes, mais ativas, tentando conquistar mais adeptos e tudo mais. E aí a gente continua alimentando aquela mesma visão equivocada do mundo espiritual. Então, na questão 966, que a gente comentou, por que o homem traz ideias tão grosseiras e absurdas das penas e dos gozos da vida futura? A resposta dos espíritos: inteligência ainda não suficientemente desenvolvida. Mas quando a gente usa essa frase, antes da gente continuar, quando você fala assim, inteligência não suficientemente desenvolvida, o nosso ego fala, dá aquele grito, né? Alto lá, como é que você pode falar da minha inteligência? Hoje o homem conseguiu desvendar os mistérios da física atômica, começou a estudar sobre a genética, começou a explorar os confins do universo. Como é que você pode dizer que o homem ainda tem uma inteligência não suficiente desenvolvida? Não suficientemente desenvolvida. Aí essa pretensão que nós temos de acreditarmos que somos ainda o centro do universo, de acreditarmos que somos ali o máximo que pode existir de inteligência no mundo espírito, no mundo material. E continua: a criança compreende da mesma maneira que o adulto? Aliás, isso depende também do que se lhe tenha ensinado. É nesse ponto que é a necessidade de uma reforma. Aquilo que nós conversamos, né, agora há pouco. Se você não tem uma ideia, se você não tem ideia nenhuma formada a respeito de um conceito, qualquer informação que chega para você sobre ele é algo que vai ser lançado. Imagina que você tem ali uma terra fértil, mas uma terra que nada se produziu. E se nessa terra nada se produziu, qualquer semente que você lançar vai nascer, mesmo que seja semente de uma praga. Mas a semente foi lançada. Então, sem referência nenhuma, a gente acaba ficando com essa dificuldade, né, de raciocinar, de analisar, de estudar um pouco mais aquela questão. Vai com Deus, braço, um abraço. Então, por isso, quando a gente fala, né, que depende também do que você tem ensinado, porque quando você aprende alguma coisa e você tem outras referências e tem ali aquela mente aberta para fazer estudos, comparações e tudo mais, você analisa, você se dá o direito de questionar. Mas quando você aprendeu a não questionar e você não tem ideia nenhuma do que possa oferecer, acabou. Continua aqui para nós. Vossa linguagem é muito imperfeita para exprimir o que existe além do vosso alcance. Por isso foi necessário fazer comparações, sendo essas imagens e figuras tomadas como a própria realidade. Mas à medida que o homem se esclarece, seu pensamento compreende as coisas que a linguagem não pode traduzir. Quando nós falamos sobre felicidade, o que é felicidade para nós? Né? É o conforto material, como nós falamos. E quando você fala em felicidade do conforto material, como é que ficaria o conforto no mundo espiritual? Uma comparação daquilo que a gente vivencia por aqui. Então a gente vê assim que é uma linha de raciocínio bastante interessante. Você faz uma comparação do que você vive hoje e projeta futuramente para aquilo que você vai ter também. Há tanto das dificuldades como das felicidades, quer dizer, ou seja, tudo, né, de tanto de um ponto como de outro, a gente sempre cria essa imagem e leva ela com a gente. Por isso que no mundo espiritual, existe aquela fase em três estágios que nós já conversamos numa outra vez, né? O primeiro estágio é o estado de perturbação. Quando a gente chega, né, onde eu estou, quem sou eu, o que aconteceu, ai meu Deus, que medo, aquela coisa toda, né? Depois vem a segunda parte, que é a fase de adaptação. Essa fase de adaptação é quando a gente já tem consciência do que aconteceu e a gente começa a se relacionar com os elementos do mundo espiritual agora de um modo mais efetivo,
né? A gente começa a analisar, começa a compreender, começa a entender as habilidades que o espírito tem fora da matéria, já começa a entender o que é a própria matéria. E depois vem a terceira fase, que é a fase de produtividade propriamente dita. É quando você está pronto para começar a fazer, a trabalhar de modo efetivo. Né? Então a gente passa por essa fase. Então, nessa fase de perturbação para essa fase de adaptação, é um processo lento para alguns espíritos, principalmente dependendo da crença que ele teve. É por isso que foi falado para nós que no mundo espiritual nós temos ali aquelas comunidades de espíritos, né, aquelas comunidades religiosas de espíritos que têm afinidade de modo de pensar. Então eles vão se juntando, eles vão se aproximando, vão trocando as mesmas ideias, e é feito um trabalho direcionado para cada grupo, para que não haja esse choque de pensamento, esse choque ideológico. Então eles são, na verdade, trabalhados em conjunto. Porque as pessoas não chegam no mundo espiritual mudando a ideia de uma hora para outra. Se eu sou, por exemplo, evangélico e eu chego no mundo espiritual, eu espero encontrar aquilo que eu sempre acreditei. E os espíritos não fazem, não tentam violar a consciência das pessoas, mas tentam educá-las, mostrar essa nova realidade. Então é feito um trabalho lento, um trabalho com muito cuidado, com muito respeito pelas crenças das pessoas, porque elas não têm culpa de acreditar aquilo que eles ensinaram para ela. Se eu nasço naquela família, se eu tenho esse tipo de vida, só vivi dentro daquela comunidade, eu não tenho culpa de não compreender as coisas do modo como elas são. Até mesmo dentro da doutrina, nós temos ali linhas de pensamentos diferentes. Se eu frequento um centro espírita, eu vou entender o mundo espiritual por uma perspectiva. Se eu não frequento um outro centro espírita, eu vou ter uma outra visão. Nós sabemos disso, essa divergência que existe entre as linhas de pensamento dentro do espiritismo. Tem alguns que acreditam que vão para o espaço, tem outros que acreditam que vão para o hospital, tem outros que acreditam que vão ficar por aqui. Cada um acredita numa coisa diferente. Isso, na verdade, não é culpa. É a nossa imaturidade e foram os elementos que foram apresentados para nós. Por isso, então, mas à medida que o homem se esclarece, e esse esclarecimento vem através da pesquisa, vem através da comparação, vem através da análise, da racionalidade. Assim a gente começa então a compreender as coisas que a nossa linguagem não pode traduzir. Mas já é um começo. Quando a gente fala daquelas coisas abstratas, felicidade, sofrimento, sentimento, emoção e tudo mais, quando a gente fala de forma abstrata e a gente começa a definir um pouco mais o que significa isso e separar daquilo que o mundo material é e desse mundo moral é, tudo fica mais simples para nós. Soldado colocou, é uma relação meio inversa, né? Os que muito se elevam são os que mais precisam se desenvolver e os mais elevados são humildes, né? Sem dúvida nenhuma. Agora um detalhe interessante, Soldado, você falou sobre tem até uma passagem no Novo Testamento, né? Os elevados se humilham e os humilhados se elevam, né? A gente lembra sempre que chegar no mundo espiritual, por exemplo, chegar no mundo espiritual e chegar no mundo espiritual e encontrar essas comunidades diferentes, esses grupos diferentes de religiões, a gente muitas vezes subestima esses grupos. Porque a gente sempre pensa assim: ele chegou aqui acreditando que ele ia para o paraíso. Ele chegou aqui acreditando no inferno. Então a gente questiona o lado intelectual daquelas pessoas. Mas a gente se esquece do lado moral. Porque tem muitas pessoas que fazem parte de outras religiões que têm uma pureza de coração muito superior a muitos espíritas que chegam no plano espiritual depois de desencarnarem. Já chega assim: não, eu sou espírita, né? Eu sou espírita porque eu sei para onde eu vou, eu sei o que acontece, eu sei de tudo. Só que, na verdade, moralmente, muitas vezes ele está distante, e muito distante daquilo que representa, por exemplo, pessoas de outras religiões. Aquela senhorinha que é uma benzedeira, aquele senhor que frequenta ali o seu culto, que é evangélico, que é católico e tudo mais, que participa regularmente da sua da, da é, participa da fé que abraça. Ele não é um não praticante, mas ele é um praticante com sincero, verdadeiro. Chega no mundo espiritual, o único trabalho que vão ter para ele é falar assim: olha, tudo aquilo que você acreditava em termos de realidade do mundo espiritual é diferente. Mas não se preocupa, porque seu estado espiritual já te coloca numa condição muito superior.
Aqui que a Sandra colocou, né? Fala de novo sobre os elevados, né? Ah, aquela questão, né, Sandra, do Evangelho diz assim, né, que os elevados, né, que os aqueles que são, eu me esqueci exatamente da expressão, né, mas é os elevados serão humilhados, né, e os humilhados serão exaltados, né? Isso mostra que aquelas pessoas que se acham grandes demais, orgulhosas demais, prepotentes demais, serão humilhadas no mundo espiritual. Isso, exatamente. Não, obrigado, né? Quem se elevar será rebaixado e quem se rebaixar será elevado, né? Ou será exaltado, né? Então, na verdade, mostra exatamente o contrário, né? A pessoa mais simples, a pessoa mais humilde, é aquela que será exaltada no mundo espiritual. Esse era um dos princípios, por exemplo, que o próprio Chico Xavier mostrava para nós, né? Vamos lá em frente, só para a gente poder continuar aqui. Questão 967, né? 967. Em que consiste a felicidade dos bons espíritos? Então vocês lembram da felicidade que nós vimos dentro dessa visão simplista, né, limitada das religiões que nós temos hoje, ou da nossa própria visão aqui do mundo material, quando a gente fala, por exemplo, né, o que é felicidade? Não, a felicidade é eu chegar lá, encontrar com Deus e ficar ouvindo assim aquela trilha sonora dos anjos, tocando aquelas harpas maravilhosas, aquele chão esfumaçado em cima daquele mármore branco. Né? Aqueles pilares maravilhosos, e lá no fundo, no alto, aquele trono rodeado com aquelas decorações de ouro. Vocês conseguiram me acompanhar, né? Criando na cabeça de vocês também essa mesma imagem, né? Então, a gente imagina que isso seria felicidade. E ali então eu vou me sentar e vou ficar ali parado, suspirando e cantando e ouvindo aquelas músicas e sentindo aquela presença divina. Essa é a felicidade que nós imaginamos. Mas Kardec perguntou: em que consiste realmente essa felicidade? Eles colocaram para nós aqui: em conhecer todas as coisas, não ter ódio, nem ciúme, nem inveja, nem ambição, nem qualquer das paixões que fazem a infelicidade do homem. O amor que os une é para eles a fonte de uma suprema felicidade. Não experimentam nem as necessidades, nem os sofrimentos, nem as angústias da vida material. São felizes com o que fazem. De resto, a felicidade dos espíritos é sempre proporcional à sua elevação. Somente os espíritos puros gozam, na verdade, da felicidade suprema, mas nem por isso os demais são infelizes. Entre os maus e os perfeitos, há uma infinidade de graus, nos quais os gozos são relativos ao estado moral. O que são bastante adiantados compreendem a felicidade dos que avançam mais do que eles. E a eles e a ela aspiram, mas isso é para eles motivo de emulação e não de inveja, ou seja, é motivo de estímulo para eles tentarem alcançar a mesma condição e não de inveja. Sabem que deles dependem alcançá-la e trabalham com esse fito, mas com a calma da consciência pura. Sentem-se felizes de não ter de sofrer o que sofrem os maus. Então, o que nós vimos aqui diz respeito sempre a essa condição de paz interior, de harmonia interior, de capacidade de trabalhar, de capacidade de realizar, de vontade de servir. Isso consiste na felicidade. Então a gente pensa assim naqueles que são egoístas, né, que vivem hoje no nosso mundo, e infelizmente muitos de nós ainda trazemos, né, esse vício, né, essa toxina moral, né, na nossa consciência. Aquelas pessoas que são assim dizem: olha, eu vou chegar no mundo espiritual e eu vou ter que trabalhar para os outros ainda. Eu vou ter que ficar preocupado com a vida dos outros, eu vou ter que ficar servindo todo o tempo. Isso é felicidade? Se isso for felicidade, eu prefiro não ir. Eu prefiro ir no inferno dos egoístas, que é muito mais interessante. Infelizmente, nós temos pessoas que, claro, utilizam essa expressão de uma forma irônica, sarcástica e tudo mais, mas é uma realidade. Só de você imaginar que fala assim: olha, você vai chegar lá e ali você vai se dedicar em servir as pessoas que precisam. Aí ele vai começar a olhar assim: eu posso escolher para quem que eu vou servir, pelo menos? Não, você não pode escolher, você vai servir quem precisa. Aí ele dá aquela suspirada assim, você já percebe claramente qual vai ser a realidade. Muitos espíritos se comportam assim. Porque se hoje eles não fazem nada para servir as pessoas que precisam, ele não se doa em benefício daqueles que sofrem, eles não trabalham em função dessa caridade que nós aprendemos aqui hoje, por que que no mundo espiritual vai ser diferente?
Claro que ele terá experiências, né, de despertamento, de conscientização, que vai fazer com que ele mude de atitude. Mas vai ser uma mudança lenta, vai ser uma mudança difícil para ele, porque ele vai ter que fazer renúncias que muitas vezes ele não está disposto a fazer. Então, essa felicidade existe nos mais variados graus, desde a felicidade plena, que os espíritos puros podem desfrutar, quando eles já conseguiram sublimar deles mesmos qualquer tipo de sentimento negativo, como a gente viu aqui, né? O ódio, o ciúme, a inveja, a ambição, nenhum tipo de paixão. E ainda conhecem todas as coisas e servem dedicadamente e intensamente para o progresso de muitas almas, né? Que estão ali sob a sua tutela. Isso é a felicidade verdadeira. Então, na verdade, se a gente pensa que o mais feliz é aquele que mais trabalha, é aquele que mais serve. E a gente muda completamente, porque a gente estava imaginando assim, mas eu não ia descansar em paz, como foi dito no dia que eu morri? Eu não vou ficar ali naquele estado de contemplação, louvando ao Senhor e cantando hinos para sempre? Eu vou ter que trabalhar? Então, quer dizer, é um choque de ideias que se tem sobre essa felicidade no mundo espiritual. Mas então os próprios espíritos vieram dizer, né, que é essa capacidade de servir que eles têm, esse sentimento mais evoluído de servir com amor, esse amor é exatamente que proporciona essa grande felicidade que nós imaginamos. Agora, nós temos ali aqueles que são mais evoluídos que nós aqui, mas que não alcançaram a felicidade plena. Eles têm consciência daquilo que eles têm que fazer para alcançar. Não lamentam estarem na posição e nem invejam aqueles que já passaram. Pelo contrário, eles pegam como estímulo. Próximo item, 968, para a gente poder fechar. Com tais a ausência das necessidades materiais entre as condições da felicidade para os espíritos. Mas a satisfação dessas mesmas necessidades não é para o homem uma fonte de gozos? Ou seja, se os espíritos não têm necessidades materiais, dificilmente a gente vai conseguir entender na prática o que é essa felicidade. Exatamente porque, mais uma vez, a nossa felicidade ela está voltada para o conforto material, para a conquista, para aquilo que eu quero, para a satisfação dos meus desejos, satisfação das minhas ambições. A gente pode imaginar que a pessoa mais feliz do mundo é aquela, por exemplo, que tem um emprego que paga muito bem, é aquela pessoa que vive numa casa muito confortável, é aquela pessoa que fisicamente tem todos os atributos que possam proporcionar prazer. É aquela pessoa que vive numa condição onde ela pode exercer um tipo de poder. Isso é felicidade para nós. Diz respeito ainda ao mundo material. Mas no mundo espiritual não existe isso. Como é que a gente vai fazer então para entender a felicidade do espírito? Mas muito bem. Aqui nesse caso eles perguntaram para nós, né, que a ausência para os espíritos, isso proporciona felicidade. Mas a satisfação dessas necessidades para nós acaba se tornando uma felicidade. Eu me sinto feliz tendo tudo isso. Aquilo que não é nada que depende de mim, depende daquilo que eu tenho à minha volta, ou seja, não está em mim, mas está à minha volta. E isso me faz feliz também. Foi o que Kardec perguntou, mas isso não proporciona felicidade? Eles responderam, sim, de gozos animais, ou seja, ainda dentro dessa visão e desse sentimento primitivo que nós ainda temos, de estarmos ligados à matéria, consequentemente, tudo aquilo que é bom para nós está ligado à matéria. Assim que é muito bom. E quando não se pode satisfazer essas necessidades, isso é uma tortura. E foi aí então que ele colocou para nós, né, que a gente vive nessa busca constante de ter, de possuir, de conquistar. Nós aprendemos isso, nós ligamos a televisão e temos ali aquele bombardeio de consumo. Porque você pode ir para aquele lugar, você pode ter aquela coisa, você pode ser desse jeito. E a gente começa então a aspirar essas mesmas condições. Só que nem sempre a gente consegue. O fato de eu querer não significa que eu possa. Eu quero ter aquela pessoa do meu lado, eu quero viver naquele local que é maravilhoso. Mas aí não consegue, porque a realidade é outra. E aí então ele começa a sofrer todos os tormentos da sua frustração. E esse tormento das frustrações, da frustração, nada mais é do que o próprio inferno que ele cria para ele. Porque o fato dele não se conformar com a vida que ele tem, sendo obrigado a viver essa mesma vida, para ele já é um motivo de tormento. Então nós buscamos essas satisfações ainda por causa do apego que nós temos à matéria.
A partir do momento em que a gente começa a abrir mão desse conforto e começa a viver aquilo que é com aquilo que é necessário para nós. Eu só preciso disso para viver, porque a minha presença aqui no mundo não está em função das conquistas materiais, mas está em função da minha melhoria espiritual. Aí sim eu consigo alcançar essa paz. E a gente começa a perceber que muitos desses espíritos que estiveram entre nós, que demonstraram um sentido de espiritualidade muito desenvolvido, eles viviam não numa condição de pobreza, mas de simplicidade. Eram pessoas que não ostentavam objetos, não ostentavam posições, não ambicionavam grandes conquistas. Viviam na simplicidade apenas para satisfazer o seu corpo físico naquilo que precisa, na sua alimentação, no seu conforto básico, na sua proteção, para poder proteger a máquina, para poder trabalhar. É mais ou menos assim, como se nós tivéssemos ganho um carro e em vez da gente fazer a manutenção regular do carro, porque o carro é o nosso instrumento de trabalho, a gente pega o nosso carro, coloca numa garagem e fica ali idolatrando aquele veículo sem utilizá-lo de uma forma produtiva. Eu não uso o carro para trabalhar, eu uso o carro para ficar adorando, para fazer coleção, para ficar lustrando, para ficar exibindo. Muitas vezes eu sento dentro do carro e fico parado na garagem só pelo prazer de ficar sentado ali dentro. E na verdade o carro estaria sendo mantido e eu, como indivíduo que poderia produzir muito com esse instrumento, acabo não fazendo nada. O nosso corpo físico não é diferente. Então a gente tem que fazer a manutenção preventiva e os cuidados regulares do nosso veículo físico para que esse instrumento nunca deixe de ir, nunca falhe. Mas a gente faz o contrário. Para a última questão agora, deixa eu ver aqui. Essa última questão é meio longa, deixa ela para cá também, né? O soldado colocou, né? Às vezes existem pessoas que têm vários imóveis, carros, viagens, são pessoas que vivem doentes e são infelizes, né? E ao mesmo tempo também que tem pessoas que têm um grande patrimônio, mas são pessoas muito generosas, né? Infelizmente a gente tem essa visão que gente que tem muito dinheiro é gente egoísta, é gente maldosa. Não, porque a gente já olha com preconceito, né? Como se fosse culpa dele ter conquistado aquele patrimônio como fruto do trabalho, de ter herdado alguma coisa. Então a gente olha para a pessoa assim, não, se ele é rico, ele não presta. Se ele é rico, ele é egoísta, ele é fútil, ele é ganancioso, ele é isso, ele é aquilo tudo, né? Só que pelo contrário. Pessoas que vivem nesse ambiente de riqueza, por herança ou por conquista pessoal, mas são pessoas que se utilizam dessa riqueza para produzir. É o caso, por exemplo, de empresários. Nós temos empresários assim que, se não fossem por eles, milhares de pessoas estariam sem emprego. Imagina uma pessoa, uma única pessoa detentora de um patrimônio, conseguir mudar a vida de milhares de pessoas porque ele ofereceu essa oportunidade. Algumas vezes ele não tem essa ideia. Ele faz por uma questão de instinto, né? Porque, não, eu quero ganhar dinheiro, eu faço isso, eu faço aquilo. Então é sempre aquela ambição que ele vai alimentando. Mas ele acaba sendo um instrumento, né? Muitas vezes não sabe que é um instrumento, mas acaba sendo. Mas outros têm consciência disso. São pessoas espiritualizadas, são pessoas religiosas, são pessoas generosas. E tem essa riqueza, mas claro que isso é uma raridade. Porque infelizmente no nosso mundo, né, quem tem mais é aquele que mais se defende, mais se protege, né? A Miriam colocou, né? E também vira uma fuga, né? Cuidado dos bens materiais, né? É o caso que a gente falou do carro, né? Acaba sendo realmente uma fuga. Você tem ali o seu mundinho, você criou aquele seu pequeno mundo e para você basta. Não, eu estou feliz com o que eu tenho. Ah, mas você nunca pensou que você faz parte de um mundo? Não, o mundo é do portão para fora. Eu estou bem aqui. Então eu quero isso para mim, esse é meu mundo, eu faço o que eu quero, seleciono as pessoas que eu quero e vou vivendo assim. E a maioria de nós, infelizmente, acaba vivendo desse jeito, né? Raros são aqueles que conseguem mostrar uma generosidade, né, espontânea, porque existe aquela generosidade ainda tendenciosa. Então, assim, no nosso mundo hoje, é esse egoísmo, essa ambição, esse orgulho, essa ganância, que ainda são mazelas que a gente tem que superar. E é isso que infelizmente nos transforma em determinado tipo de indivíduos que, quando chega no mundo espiritual, vivem esses tormentos morais, porque não conseguia se transformar, né, a ponto de se aproximar mais do mundo espiritual do que do mundo material. Então, meus amigos, fechamos por aqui hoje o nosso trabalho.
Nós temos aqui o que nós lemos hoje, então, sobre a satisfação, né, dos gozos materiais, a satisfação, né, das necessidades materiais e a satisfação das necessidades espirituais, né, que a gente está tentando ainda compreender um pouco mais. Aqui nós temos algumas questões que respondem a essas dúvidas, mas são respostas bastante objetivas, né? Dificilmente a gente vai conseguir encontrar, destrinchar um pouco mais essas dúvidas, né? Ou satisfazer essas nossas dúvidas com respostas tão objetivas. Imagina falar sobre felicidade do espírito em cinco linhas. Olha o tamanho, a dimensão da coisa para a gente resumir em apenas cinco linhas. Então, esse é o tipo de estudo que a gente teria que conversar com esses espíritos através da comunicação espiritual, conversar com os espíritos através, conversar através da entrevistá-los, tirar essas dúvidas, né? Kardec conseguiu fazer isso lá no livro Céu e Inferno, é um tipo de livro que traz para nós ali bastante informações. Né? Nós temos ali os espíritos felizes, os espíritos medianos, os espíritos que são os suicidas e tudo mais. Cada categoria de espírito traz para nós aqui. Né? Soldado, meses eu acho que seria assim muito otimismo da sua parte, viu? Porque acho que teria tanta coisa para a gente explorar nesse campo, tanta gente para conversar, porque da mesma forma que a gente não conseguiria entender o que é felicidade entrevistando as pessoas do nosso mundo hoje, se eu perguntasse para você aqui, por exemplo, o que é felicidade para você, o que é felicidade para Miriam, para o Nando, para a Tieta, para a Tiene, para todo mundo, fosse perguntando para cada um o que é felicidade, cada um daria uma definição diferente. Então, a mesma quantidade de gente que tem aqui que daria uma visão diferente seria essa visão do mundo espiritual. Assim como tormento, como o que você gostaria de. O que você faria para ser feliz? Cada um colocaria uma coisa diferente. Né? E o que que te faz infeliz? Cada um colocaria também uma coisa diferente. No mundo espiritual não é diferente, porque a gente lida com pessoas. Só que são pessoas que têm ali uma experiência diferente da nossa. Né? Essa situação. Francis colocou para nós essa capacidade do empresário de gerar emprego com foco na fortuna, sem pensar no social, é diferente do empresário que gera emprego para produzir riqueza para si. Né? Mas com foco também no social. Isso é pensando no empregado como parte importante desse progresso. Existe diferença, né, Francisco? A gente sempre lembra que Deus nos julga pelas nossas intenções. Erasto disse isso. Erasto, que foi discípulo do apóstolo Paulo, né? Então, qual é a nossa intenção? Olha, eu estou produzindo. E claro que trabalhar. E você vê o lucro do seu, o resultado do seu trabalho, o lucro como fruto do seu trabalho, isso é importante. Mas aquele empresário que usa esse lucro para poder. Tem empresários, por exemplo, que tem uma grande preocupação com o social, criando fundações, dando condições adequadas para os funcionários, participando de campanhas sociais. Nós vemos empresas aí que trabalham na mídia, principalmente, participando de campanhas, participando de organizações, né, estimulando as pessoas a produzirem e tudo mais. Isso sim mostra o empresário com uma visão voltada para o ser humano. Enquanto que tem aquele empresário que faz dos seus funcionários praticamente escravos. Então, certamente que sim, né? Até mesmo o pobre, não precisa falar do rico, não. O pobre é a mesma coisa. Você tem pobre que é aquele pobre humilde, e você tem um pobre que é aquele pobre arrogante. E você tem um pobre que é aquele pobre que quer assaltar. Então, na verdade, o ser humano, ele é julgado pelas intenções, e cada posição traz para ele um aprendizado diferente. Se você está numa vida de riqueza, você tem experiências para aprender. Se você tem uma vida mediana, experiências para aprender. Se você tem uma vida com dificuldades, também outra experiência para aprender. Isso só falando do social, né? Então, nós temos ali várias situações diferentes para cada espírito, mas é a intenção que o indivíduo tem. Algumas vezes ele tem vontade de fazer, mas não tem possibilidade, mas essa vontade já é para ele uma credencial positiva. Ele luta, tenta resolver as coisas e tudo mais, né? Soldado colocou, né? Sem dúvida é bem diferente, né? Porém, atualmente muitas empresas estão cuidando do social, né? Muitas empresas cuidam do social, talvez muito mais por uma tendência de você ter uma boa apresentação no mercado do que realmente uma preocupação. Então a gente não tem condições de saber porque não dá para a gente julgar o que passa no íntimo das pessoas. Mas certamente isso já é positivo. Como os espíritos dizem, mesmo que você faça caridade motivada por interesse pessoal, quem recebe a caridade
certamente está se beneficiando. E você está aprendendo alguma coisa, né? Mesmo que seja aprendendo por reflexo, né? Você faz uma coisa nesse sentido, mas você vê o resultado e te sensibiliza. Isso já é positivo. Então, não importa qual é a motivação, importa que faça. Se você faz pela motivação certa, melhor ainda. Mas a gente não tem como julgar, claro, né? Porque não tem condições de. A gente não tem, não sabe que no sondar o que passa no coração das pessoas, né? Né? Há benefício, sem dúvida. O importante é fazer caridade. Ah, eu fiz caridade porque tiraram uma foto minha depois para colocar no jornal. Não tem problema. Quem recebeu tua caridade ficou feliz. Agora você recebeu o que merecia já. Se você queria ser famoso, você ficou famoso. Ah, mas eu preciso de ajuda. Aquele dia eu fiz caridade. Não, não. O teu prêmio veio com a fotografia. Pronto. Não deixa a mão esquerda saber o que a direita faz, né? E pra gente acabar aqui, né? Melhora a imagem da empresa nessas circunstâncias, né? Sim, sem dúvida, né? Então é isso aí, gente. Fechando por aqui o nosso estudo de hoje, né? Espero que o nosso bate-papo tenha sido assim, trazido algumas elucidações a esse respeito. Mas como a gente falou, né? É um tema difícil da gente abordar, porque a gente fala de suposições, a gente fala de um mundo abstrato que a gente não conhece. Como é que eu posso falar da felicidade do espírito se eu não consigo nem ainda alcançar a minha felicidade na condição que eu vivo hoje? Como é que eu posso falar do sofrimento do espírito se no mundo espiritual as sensações são muito diferentes? Então, na verdade, a gente procura explorar um pouco mais, né? Eu fico imaginando a gente chegar no mundo espiritual e falar assim, mas eu estudei no livro dos espíritos aquela vez e eu lembro que eu aprendi isso, eu lembro que eu desenvolvi isso, que eu desenvolvi esse raciocínio. Aí eles vão dar um tapinha nas costas e falar assim, tá bom, então vem cá agora e vem aprender direito. Então, quer dizer, a gente está tentando pelo menos, né? Se a intenção que vale, então... Pelo menos de intenção a gente está bem resolvido, né? Agora, se o resultado dos nossos estudos, né, vão alcançar o conhecimento que a gente realmente deseja, aí, infelizmente, a gente não tem como ir além daquilo que a gente pode, né? Além das nossas próprias limitações. Limitação de raciocínio, limitação de conhecimento, principalmente limitação de entendimento. Porque o nosso entendimento ainda está muito preso dentro dessa nossa realidade. Tudo que foge a essa realidade é algo que a gente não compreende ainda, né? Ah, legal, legal.